Robin Gibb, compositor, cantor, poeta da melancolia. Mais do que uma estrela da música, ele era uma alma inquietante, sensível e profunda que encontrou nas canções não apenas fama, mas uma forma de sobreviver ao peso do mundo. A sua voz, suave e penetrante, não precisava gritar para ser ouvida. Ela sussurrava, e esse sussurro era suficiente para tocar quem estivesse disposto a escutar de verdade. Era como se ele traduzisse em versos os sentimentos que muitos de nós nem sabíamos nomear: dor, arrependimento, solidão, saudade, perda. Tudo isso surgia de suas músicas com uma verdade desconcertante. E, entre todas as canções que ele criou, há uma que ocupa um lugar especial, não apenas na história dos Bee Gees, mas na memória afetiva de milhões de pessoas. Uma música que nasceu de um momento solitário, quando Robin não tinha mais palavras, apenas lágrimas. Uma canção que não foi planejada, mas vivida. Não foi escrita, foi sentida. Hoje, você vai mergulhar na história comovente de I Started a Joke. I started a joke. Uma obra nascida em silêncio, entre dores e reflexões, que atravessou décadas e muitas fronteiras, para se tornar um hino para todos que já se sentiram sozinhos. Então seja muito bem-vindo ao nosso canal. Se você se emociona com histórias reais, se acredita que a música pode ser um espelho da alma, já deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações, porque hoje, mais do que reviver um clássico, vamos entrar na alma de Robin Gibb e descobrir como uma única canção, escrita em lágrimas, se transformou em um símbolo universal de vulnerabilidade e de empatia. Muito bem, o ano era 1968. O mundo estava em ebulição. Protestos contra a guerra do Vietnã, o assassinato de Martin Luther King Jr., movimentos estudantis por toda a Europa. E também a revolução comportamental acabou se espalhando como fogo. Enquanto isso, os Bee Gees conquistavam o planeta com harmonias vocais únicas, letras emotivas e um talento inquestionável para composições memoráveis. Mas nem tudo era harmonia por trás das cortinas. Robin Gibb, um dos fundadores da banda, ao lado dos irmãos Barry e Maurice, enfrentava um turbilhão interior. Apesar do sucesso, ele se sentia cada vez mais invisível dentro do grupo. Barry, carismático e líder natural, ganhava destaque nos vocais principais, enquanto Maurice se destacava como multi-instrumentista. Já Robin, com a sua voz tremida e emoção crua, começava a se sentir meio que ofuscado. Além disso, ele enfrentava problemas de saúde, dores constantes, crises emocionais e uma fragilidade física que refletia o que ele sentia por dentro. Tudo isso alimentava a sensação de solidão, mesmo rodeado por fãs, holofotes e sucesso. Em uma noite silenciosa, afastado do mundo e dos irmãos, Robin se sentou ao piano. O que aconteceu ali foi quase místico. Ele não sabia exatamente o que iria tocar, nem que letra iria escrever, mas havia um sentimento pulsando e ele permitiu que esse sentimento o conduzisse. As palavras vieram como um fluxo incontrolável. I started a joke, which started the whole world crying. Naquele instante, nasceu uma das canções mais intensas e enigmáticas da história dos Bee Gees. Anos depois, Robin declararia: eu estava chorando quando escrevi aquela música. Não era algo racional, ela simplesmente surgiu. Era como se estivesse dentro de mim, esperando para ser libertada. A composição foi finalizada em poucas horas. Simples, direta e melancólica. Tão poderosa que Maurice, ao ouvi-la pela primeira vez, teria ficado em silêncio por minutos. Aquela não era apenas mais uma canção, era um desabafo. A primeira frase sozinha da música já tem o poder de arrancar lágrimas. Ela carrega em si a ironia dolorosa da vida, o risco que machuca, a tentativa de ser aceito que resulta em exclusão, a palavra mal interpretada que vira dor. A letra inteira é marcada por um sentimento de alienação total, de ser mal compreendido, de viver em uma tristeza que os outros não veem. Para muitos psicólogos e fãs, a canção é uma das mais bem-sucedidas metáforas musicais sobre a depressão. Ela retrata o isolamento emocional, o peso do arrependimento e a sensação de inadequação com uma delicadeza brutal. Há quem diga que a canção simboliza o payoff emocional de quem tenta esconder a dor.
até que ela transborda. Já outros enxergam na letra uma crítica social velada, uma representação do artista que tenta tocar as pessoas, mas acaba se tornando alvo de zombaria, como um palhaço que faz o mundo rir enquanto chora por dentro. Robin, no entanto, nunca explicou totalmente o significado da canção. Em vez disso, preferiu o mistério. Em uma entrevista à BBC em 1996, ele disse assim: "Às vezes, a gente escreve o que sente, mesmo sem entender. Eu não sabia o que era aquela música, só sabia que precisava escrevê-la. Essa honestidade emocional crua é o que torna a canção tão universal. Porque todos, em algum momento, já se sentiram assim, feridos por algo que disseram sem querer, mal compreendidos, sozinhos, mesmo rodeados de pessoas. A canção se torna, então, mais do que uma música. Ela se transforma em espelho, em confissão, em companhia. A Starter da York foi lançada oficialmente em dezembro de 1968 e, mesmo sem clipe, sem campanha agressiva de marketing, conquistou o mundo. No Canadá, atingiu o primeiro lugar nas paradas. Aqui no Brasil, virou um dos maiores sucessos internacionais da época. Nos Estados Unidos, onde não foi lançada como single oficialmente, se tornou um dos maiores sucessos não oficiais de rádio. Ela tocava em todas as estações, todos os dias. Mas, mais do que isso, a música se tornou um consolo para uma geração. Soldados americanos a ouviram nas trincheiras do Vietnã. Jovens perdidos em meio à revolução cultural dos anos 60 se identificavam com a sua letra, e ao longo das décadas, pessoas de todas as idades passaram a se referir a ela como a música que me entende. Ela foi regravada por dezenas de artistas, entre eles grandes nomes. Faith No More, que apresentou uma versão sombria e dramática nos anos 80, The Wallflowers, liderada por Jakob Dylan, e até Robin Williams, em tributo aos Bee Gees. Bom, curiosamente, a canção também ganhou destaque em filmes e séries, sempre usada em momentos de introspecção, de perda ou transformação. Robin Gibb era, em essência, um poeta disfarçado de cantor. Enquanto Barry se impunha com presença e com potência vocal, e Maurice transitava entre 1000 instrumentos com facilidade desconcertante, Robin era aquele que se escondia não por insegurança, mas por excesso de sentimento. Ele via o mundo com olhos diferentes, escutava com mais profundidade e sentia sempre com mais intensidade. Não era raro que ele se afastasse de tudo e de todo. Ele preferia os momentos solitários, longe do barulho, da expectativa, onde pudesse apenas existir com seus próprios pensamentos. Era nesses silêncios que nasciam as suas composições mais comoventes. Robin não escrevia para impressionar, escrevia para se aliviar, para entender a si mesmo, para não sufocar. Cada música era uma tentativa de traduzir o que, muitas vezes, doía demais para ser dito em voz alta. A sua voz, aguda, trêmula, por vezes quebradiça, era a sua identidade. Um timbre que parecia prestes a se desfazer a qualquer instante, mas que justamente por isso tocava fundo. Não havia artifício, apenas verdade. E essa verdade ecoava como um lamento doce, uma melodia de quem compreendia a dor e a beleza de sentir profundamente. Em uma entrevista concedida em 2007, ele disse assim: "A música é o único lugar onde eu posso ser quem eu sou, sem máscaras, sem justificativas. Ali eu simplesmente existo." Certa vez, Barry Gibb complementou essa visão dizendo o seguinte: Robin era uma alma pura. Ele escrevia com a dor, mas oferecia beleza. Ele era o coração da nossa música. Talvez essa seja a sua herança mais preciosa. Robin nos ensinou que não há fraqueza na emoção, que ser sensível não é se esconder, é se revelar por inteiro. E que, em um mundo que tantas vezes despreza o sentir, existe uma força imensa na vulnerabilidade. Uma força que, em Robin, virou melodia e, em suas músicas, virou eternidade. Robin Gibb não era apenas um cantor, era um contador de sentimentos, um artista cujas palavras nasciam não da técnica, mas da alma. Enquanto Barry dominava o palco com a sua liderança magnética e Maurice encantava com a sua habilidade quase sobrenatural de tocar qualquer instrumento, Robin escolhia o silêncio como refúgio e a introspecção como companhia. Ele era, em essência, um poeta disfarçado de músico.
o tipo de pessoa que não apenas observava o mundo, mas o absorvia. Cada gesto, cada ausência, cada dor não dita, Robin sentia tudo. E sentia de forma avassaladora. A sua sensibilidade não era um traço discreto, era uma lente permanente que filtrava tudo o que ele via, ouvia e vivia. Essa lente, embora o tornasse mais vulnerável, era também o que dava cor às suas composições. Em muitos momentos, ele preferia o isolamento ao burburinho da fama, não por arrogância ou por medo, mas por necessidade. Era nos espaços vazios, longe da agitação dos bastidores, que ele encontrava o seu equilíbrio emocional, ou algo próximo disso, né? Robin se retirava para se recompor. E nesses momentos de recolhimento, surgiam as letras mais sinceras. Canções que não nasciam de inspiração repentina, mas da necessidade urgente de colocar para fora o que não cabia mais dentro. A sua voz, muitas vezes descrita como trêmula ou delicada, era, na verdade, o espelho do seu estado interior. Um timbre que carregava o peso das emoções, que se quebrava onde outros tentariam sustentar. Mas essa fragilidade aparente era justamente o que o tornava inconfundível. Ele não cantava para impressionar, cantava para sobreviver. E por isso, tocava fundo nos corações. Canções como Massachusetts, Saved by the Bell e Run to Me não foram apenas sucessos, foram confissões melódicas. Nelas, Robin abriu o peito, entregava o que havia de mais íntimo. Cada verso, cada entonação era moldado por vivências reais, por noites insones, por silêncios carregados de significado. Ele transformava experiências pessoais em canções que pareciam falar diretamente ao coração de quem ouvia. Era como se ele dissesse assim: eu também sinto isso, você não está sozinho. Em 2007, ao ser perguntado sobre o seu processo criativo, Robin respondeu com simplicidade comovente: a música é o único lugar onde eu posso ser quem eu sou, sem máscaras, sem justificativas. Ali eu simplesmente existo. Essa frase resume perfeitamente o que era a sua arte. Um território seguro onde ele podia respirar, onde não precisava se encaixar ou se explicar, onde a dor encontrava forma e beleza. O seu irmão Barry, ao falar sobre Robin após a sua morte, foi direto ao ponto. Robin era uma alma pura. Ele escrevia com a dor, mas oferecia beleza. Ele era o coração da nossa música. E talvez seja exatamente isso o que o torna eterno. Robin nos mostrou que não há vergonha em sentir profundamente, que a fragilidade, quando exposta com honestidade, se transforma em algo poderoso, que abrir feridas na arte não é sinal de fraqueza, mas de bravura. Em um mundo que, muitas vezes, valoriza o brilho superficial e ignora a profundidade, Robin seguiu outro caminho. Ele não queria brilhar, queria tocar, e tocou, não com força de um grito, mas com a delicadeza de um suspiro. E é por isso que as suas canções continuam vivas, porque Robin Gibb transformou vulnerabilidade em linguagem, e a dor que poderia tê-lo destruído virou poesia, virou legado, virou eternidade. I started a joke. I started a joke. Não é só uma música, é uma experiência, uma jornada íntima, emocional e corajosa. Um lembrete de que existe beleza na dor, força na sensibilidade e coragem na vulnerabilidade. Se você já ouviu essa canção e sentiu algo que não conseguiu explicar, saiba que não está só. Robin escreveu para si mesmo, mas acabou escrevendo para todos nós. Essa é a verdadeira essência da arte, quando o íntimo se torna universal, quando a dor de um se transforma em um abrigo para muitos. Se essa história tocou você, compartilhe. Pode ser que alguém perto de você esteja precisando desse abraço invisível que só a música é capaz de oferecer. Conte aqui nos comentários qual música dos Bee Gees marcou a sua vida, hein? Que verso te salvou num momento difícil? Vamos manter essa conversa viva. Vamos manter Robin vivo, porque toda vez que essa música tocar, será o coração dele batendo de novo.